Fala aí pessoal, aqui é o Coxinho com mais um vídeo. E hoje eu vim trazer para vocês aqui como baixar e instalar Pokémon Ruby e vou começar uma série dele. Vou mostrar a vocês como configurar o Visual Boy Advance também. E vou te mostrar como configurar para ficar com um pouquinho mais legal os gráficos, porque são bem baixos os gráficos do Visual Boy Advance. E se você tiver um PC um pouquinho de nada bom, não precisa nem de placa de vídeo, se você quiser. Ou então se tiver uma placa de vídeo fraca, não tem problema, também serve. E vamos fazer aqui. Eu vou deixar esses dois arquivos aqui na descrição. Aqui é o Pokémon e aqui é o Visual Boy Advance. Você vai primeiro extrair para Visual Boy Advance esse arquivo aqui do Visual Boy Advance. Aí já tá aqui, ó, o Visual Advance, tudo certinho. Quando você abrir esse daqui de baixo, vai vir aqui certinho aqui, você vem em File, Open GBA, e aqui vai ser onde vai estar o Pokémon. Primeiro você vai criar aqui dentro uma pasta, você clica com o botão direito, clica em novo, pasta, e bota o nome de jogos. Beleza? Depois que você criar a pasta com o nome jogos aqui dentro, você vai vir aqui, vai pegar esse arquivo do Pokémon Ruby, vai extrair aqui. Agora você vai arrastar esse arquivo aqui até a sua pasta de jogos. Agora você já pode excluir esses dois arquivos aqui de WinRAR e beleza. Quando você abrir, você vai abrir aqui seu Visual Boy Advance, vai clicar em File, Open GBA, vai vir aqui em jogos. Se não vier já aqui na frente nessa pasta de jogos aqui, você, para você poder se achar, você vem em área de trabalho, vem Visual Boy Advance, jogos e pronto. Já você já se achou já. Pokémon Ruby. E beleza, vai abrir aí o jogo. Agora deixa eu abaixar o som aqui. E nem dá pra baixar o som, vou baixar por aqui, ó. Pronto. Quando você baixa ou quando você abrir o jogo, agora eu vou ensinar vocês a configurar o jogo. Você tem que abrir primeiro o jogo e depois você configura. Deixa eu abaixar mais um pouco. Acho que aí tá bom. Vamos aqui em Options, Video, e você vai colocar aqui Render API. Você vai marcar essa caixinha Direct 3D 9. Aí vai abrir aqui de novo Options, Video, Render API. Vai marcar OpenGL. Agora vai vir Options, Video, Render API. Já tá tudo certo, já tá aqui maximizado. Agora você vai clicar aqui em Maximum Magnification. Pera aí. Deixa OK aí como tá. Vai vir em Pixel Filter Magnification. Você coloca em 2x Super Eagle, que é esse aqui que tá. Você pode colocar o Super Eagle ou você pode colocar o Super 2x SAI. Só que é melhor o Super Eagle, porque se você colocar o HQ 2x, ele vai ficar, quer dizer, o HQ 2x ele fica bom ainda. Mas se você colocar o HQ 3x, ele fica com a tela toda bugada, e HQ 4x ele fica com a tela toda bugada. Aí o melhor no máximo para você colocar é o HQ 2x, o HQ 2x. Aqui, deixa eu ver, Interframe Blend você deixa em Motion Blur. Multithreading você deixa marcado. Disable MMX você deixa marcado também. Esse daqui. Áudio. Áudio você não vai mexer em nada. Channels você não vai mexer em nada. Input. Talvez o seu controle venha assim, ó. Vou botar aqui o config 1. Up ele vai vir pra cima. Down ele vai pra baixo. Left ele vai para esquerda, right para direita. Select é o botão de apagar alguma tecla.
o botão backspace. A é o Z, que no caso é o botão de confirmar ações. B é o X, que no caso é o botão de negar ações, ou então o botão de correr, que você vai receber mais pra frente o sapato para correr. L, se eu não me engano, é o botão de ajuda. E R é o botão de ajuda. Start é o Enter. Speed Up é o Space, que no caso, se você quiser acelerar um pouco o jogo, acelerar a velocidade, você pode apertar o espaço e ele acelera o jogo. Digamos que você esteja no lugar que é bem grande para você correr, e aí você não quer ficar demorando aquele tempão correndo, você segura o espaço e aí ele vai dar uma acelerada. Screenshot eu não vou usar, que é o F12, é o botão de você tirar print. GS eu não sei o que significa. E esse Multiple Key aqui é pra, tipo, se você quiser botar duas teclas iguais. Por exemplo, se você quiser botar o B junto com o espaço para você já correr já com o speed up, aí você bota, ou então, sei lá, vocês que sabem. Mas talvez venha ao contrário, isso aqui, ó, venha o A no lugar do X e o B no lugar do Z. É, vai vir ao contrário. Se vier ao contrário, você faz o que eu falei, você coloca o A com Z e o B com X. Opa, deixa eu apagar isso aqui. Pronto. Dá um ok aí. E beleza. Meu objetivo vai ser fazer vídeos de no máximo 10 minutos cada. No mínimo 5 e no máximo 10. Talvez esse daqui seja maior um pouco, porque é o primeiro vídeo, né? Aí eu tô mostrando pra vocês. Deixa eu passar essa cutscene aí, só vou deixar passar essa cutscene uma vez. Ah, e pra você botar, pra aparecer isso aqui, vocês vêm em File, vem aqui, deixa eu achar aqui. Se eu não me engano não é em File. Deixa eu achar aqui, que eu falo pra vocês. Ah, não mexe nisso aqui, tá, galera? Não mexe nisso ali pra vocês não desconfigurarem aí sem querer. Eu não tô achando, mas não tem problema. Isso aí é besteira, isso aí é só pra mostrar a velocidade que tá correndo aí o seu jogo. Por exemplo, se tiver 100%, ele tá em 60 FPS por aí. Se tiver em 400%, ele tá em mais de 60 FPS. E por aí vai. Para você colocar em tela cheia, você vai vir aqui em File e vai clicar aqui Toggle Full Screen. Você pode vir também aqui em Options, Video e coloca aqui Select Full Screen Mode. Mas para ser mais simples, vocês vêm aqui em File e coloca Toggle Full Screen. Deu uma travadinha aqui quando eu coloquei no Toggle Full Screen, mas nada demais. Deixa eu pular isso aqui, que eu já mostrei isso aqui a vocês. E eu tô jogando a versão Ruby, mas eu posso jogar outra versão também se vocês quiserem. Opções, vou vir aqui logo. Vou colocar esse frame aqui, o tipo que eu mais gosto. Que cadê? Vou botar esse daqui, ó. Botão mode vocês deixam aí onde tá. Som vocês deixam mono. Battle mode vocês deixam shift. Battle scene vocês deixam on. E text speed eu vou deixar fácil aqui pra ele falando rápido. Beleza. Ele tá travando assim, galera, porque eu tô gravando com o gravador errado. Mas eu vou trocar de gravador aqui. Pera aí que eu vou trocar de gravador. Beleza. Oi, desculpa fazê-lo esperar. Bem-vindo ao mundo Pokémon. Meu nome é Bert, mas todos me chamam de Professor Pokémon. Este aqui é o que chamamos de Pokémon.
Esse mundo é habitado por criaturas chamadas Pokémons. Humanos e Pokémons vivem lado a lado, se divertindo e outras vezes cooperando nos trabalhos. Alguns utilizam os Pokémons em lutas com outras equipes, mas apesar de convivermos juntos, não sabemos tudo sobre Pokémons. De fato, há muitos segredos a serem desvendados. Para desvendar esses mistérios, tenho procurado e estudado muito. Isso é o que faço atualmente. E você é? Garoto. Certo, qual é o seu nome? Vou botar aqui um novo nome. Vou botar o nome que eu mais coloco, né? Que é, no caso, King. Beleza. Você é King? Sim. Ah, ok. Você é King. E está mudando para a cidade de Littlehurt. Então vamos. Certo, você está pronto? Sua própria aventura está para começar. Levem coragem e entre no mundo Pokémon de sonhos e aventuras e muitos amigos estão aguardando. Estarei te esperando mais tarde. Venha me visitar no laboratório Pokémon. Agora aquela ceninha, né, de sendo transportado pelo caminhão. Aí, eu vou dar um speed up aqui agora, vou segurar o espaço. Pronto, já terminou. Vocês viram que quando eu segurei o espaço aqui apareceu 41%, né? Aqui embaixo apareceu o 40, não, 400, porque ele aumentou muito os FPS. Logotipo de Pokémon na caixa, logotipo da empresa de mudanças Pokémon. Desculpa se minha voz estiver um pouco rouca. Mãe, King, nós já chegamos. Deve estar cansado, afinal viajou junto com a mudança. Estamos na cidade Littlehurt. Esse é o nosso novo lar. Você gostou? É um pouco diferente, mas um local ótimo para se viver. Você vai ter o seu próprio quarto. Vamos entrar, King. Mãe, viu, King? Não é adorável e alegre? Os Pokémon estão todos trabalhando para deixar tudo em ordem logo. É tudo uma questão de tempo. King, seu quarto fica lá em cima. Tem que vê-lo. Seu pai comprou um novo relógio. Está no seu quarto. Vai acertar suas horas. Os Pokémons aqui. Beleza, esse é o nosso quarto. Uma coisa já que eu vou mostrar pra vocês. Quando você começa aqui, você podia. Uma parte das pessoas não sabiam, mas aqui, se você acessar o seu PC, vir em estoque de itens e retirar, tem uma poção aqui que você já pode ficar. Aí já te ajuda um pouco. King, abre o seu diário. Regra número 1 da aventura. Abre o menu com a tecla Start. Regra número 2 da aventura. Grave seu progresso com salvar. Demais páginas estão em branco. Oba, o Nintendo GameCube. Um GBA está conectado. Serve como joystick. Papai adora esse tipo de programa. Melhor ir logo. Aqui é o relógio que a gente vai acertar as horas. O relógio está parado, melhor acertá-lo. Vou colocar aqui uma hora aleatória. AM significa antes do meio-dia e PM significa depois do meio-dia. Vocês que não sabem. Pronto, aqui é 6 horas da noite. Vou botar aqui para começar 6 horas da noite. Mãe diz: "King, gostou do seu novo quarto?" Bom, tudo já está arrumadinho. Eles já terminaram a mudança lá embaixo também. Esses Pokémon são tão bons. Ah, verifique se tudo está em sua mesa. Estou te esperando lá embaixo. Beleza, agora a gente já pode descer aqui. Mãe. Mãe diz: "Oh, King, venha rápido, venha ver." Mãe, veja o ginásio Petalburg. Talvez veja seu pai. Entrevistador diz: "Essas foram as notícias daqui, direto do ginásio Petalburg." Mãe diz: "Oh, acabou. Pensei tê-lo visto, ele faz falta, não acha?" "Ah, sim, um amigo de seu pai mora nessa cidade. Seu nome é Professor Beijo. Ele mora na casa ao lado da nossa. Vá até lá e apresente-se pra ele." Beleza, galera. Vamos parar por aqui. No próximo episódio vamos. Eita, deu uma lagada aqui. No próximo episódio vamos ver lá o Professor Bert. Vamos ir aqui nessa casa de
dele, vamos lá no laboratório falar com esse pessoalzinho aqui. E até o próximo episódio, espero que tenham gostado. E fui! Dá like aí no vídeo, não se esquece, e se inscreve no canal também.